daqui, pelo amor de Deus! Não! Não! Você viu, Tatiana? Você viu? Você viu como ele está? Fique calmo, Gustavo. O que o Ricardo precisa é do nosso apoio e não do nosso desespero. O que eu posso fazer por ele? Se eu não posso fazer por mim mesmo? O que eu posso fazer? Me diz. Eu estive pensando na minha vida e aquilo que fazia sentido pra mim há um tempo atrás, agora não faz mais sentido. E as coisas que hoje fazem sentido, agora fazem. O que me resta? Me diz, o que me resta, Tatiane? Eu não sei esperar. Esperar o quê, Gustavo? Lembre-se que o homem mais poderoso do mundo, ele morreu de braços abertos. Apesar de você estar infectado com o vírus, você é um portador são. Você não acha que é melhor a gente ajudar o nosso amigo Ricardo, que se encontra numa situação pior que a sua? Eu senti vontade de ajudá-lo. Por algum momento, eu esqueci. Eu esqueci dessa maldita doença. Sabe o que eu senti? Eu senti vergonha. Vergonha. Vergonha desse meu passado negro. Foi disso que eu senti vergonha. Muito. Tenho certeza que você mudou e que aprendeu. O que o homem adquire deve ser utilizado para o bem da humanidade, e não para si próprio. Meu Deus do céu. Thank you.
Aquela princesa tá chorando, então. Na hora de roubar, matar, traficar, tava gostosinho, hein? Agora vai ficar chorando? Vai, engole a lágrima aí. Vai. Vou pegar um pessoal barba ali pra você fazer essa barba aí que o pai aqui vai cuidar de você. Entendeu? Vou começar ali pegando as cuecas ali pra você lavar. Pra você ir ficando treinadinho, entendeu? Beleza. Hoje à noite. Por isso que eu quero que todos estejam preparados. Nada pode dar errado. A droga tem que ser entregue no seu destino o quanto antes. E se alguma coisa der errado, eu acabo com cada um de vocês aí. Fui claro? Quem tá aí? Faz tempo? Eu não escutei nada, eu juro. Eu não escutei que você ia acabar com cada um deles lá. Que você vai distribuir droga. Eu não escutei nada. Calma, Lola, calma. Calma, Lola, querida. Fica aí que eu vou te mostrar uma coisa, tá bom? Chega. Onde que eu tava, Percinho? Que não aparece. Ai, meu Percinho. Ai, a Lola realmente não vive sem mim. Eu não vi nada, não escutei nada. Ai, meu Percinho. Ai, meu Deus. Ai, meu Percinho. Lola, querida. Sinto muito, cara. Eu também. Na verdade, depois que aconteceu com esse lance aí do Leandro, fiquei até meio assim com esse lance de sites pornográficos. Quer um conselho de amigo? Sai logo desse lance enquanto é tempo. Senão você vai acabar como meu irmão. Meu Deus, o que está acontecendo? Eu tenho que salvar a minha Lola.
Eu sabia que a Janete estava aprontando alguma coisa. Eu sabia que ela não prestava. Vai. Agora tu se empuxa. Eu não vi nada. Eu não vi nada. Eu não vi nada. Eu não vi nada. A minha Lula. Minha Lula. Ah, não. Lula, querida. O que tá acontecendo? Não era pra você ter escutado isso. Coitada da Lula. Calma. Agora desempuxa. O que, que você ouviu? Eu não vi nada. Cala a boca. Eu vou lá. Eu Fala. Vou lá salvar. Agora fica quietinha aí agora. Alô? Eu já não disse que esse recarregamento tem que ser feito hoje? Hã? Ouviu bem? Ela já tem destino certo. Eu vou salvar a Lula. Eu vou pegar essa Janete. Vamos junto? Vamos unidas. Todas nós. Ai. Mas faca... Faca não dá. Já pegou a caneta, seu imbecil? Anota aí. Rua Cardoso da Mora 43. Rua Cardoso da Mora 43. Anotaram? Quer saber de uma coisa? Nunca gostei da aula de vocês, nem daquele trouxa do Percinho. Alô? Então um probleminha aqui eu vou ter que resolver. Cala a boca! Rua Cardoso da Mora 43. Rua Cardoso da Mora 43. Saia daí agora! Estou com um pressentimento. A Janete, olha a Jana, o sangue que não tá santa me alcançando. Percinho, querida, vem cá pra gente conversar. Espera, vou te matar, seu desgraçado. Vem cá, meu Percinho. Pare agora, nesse momento, Senhor. Por favor. Por favor, meu Deus. Por favor.
Vai procurar outro lugar pra dormir aqui, não é lugar pra dormir, não. Nossa, pelo amor de Deus, deixa eu dormir. Vai, levanta, vamos. Tá chovendo, não tem pra ver. Vamos, levanta. Vai. Pega esses lixos aqui, ó. Pode deixar. Eu vou tirar, por favor. Mãe, vamos tentar a perna ali na... Espera um pouco, moço. Espera um pouco. Vai logo, pega aí logo, vai. Por favor, já tô indo. Por favor. Pensando que isso aqui é o quê? Dormitório? Muito obrigada, moço. Olha nós aqui se esbarrando outra vez. Desculpa, mas eu te conheço. E como, senhor Roberto? Você não deve estar se lembrando, porque todas as vezes que a gente se encontrou assim casualmente, eu estava numa situação bem difícil. Ei, seu Roberto, se a gente continuar se encontrando desse jeito, vamos terminar casando. Nossa, tio, o que é isso? É uma carta que eu recebi do André. Legal. Ô, tio, tô na fome. Vai comer, menino. Tem comida lá dentro. Tá. Então depois eu leio a carta. Vai. Obrigada. Puxa vida, que felicidade. Essa noite é assim, sabia? Sabia que a sua vida, toda essa vida que ia virar volta. Isso fez eu lembrar, sabe do quê? Daquela vez que aqueles voaceiros botou fogo em você, você lembra? Você não viu nada, entendeu? Você não viu nada! Tá me entendendo? Tá bom. E você bom. Também não, tá me entendendo? A gente não viu nada. Solta nós. Eu vi vocês colocando fogo em uma mulher. Cala sua boca, menina do inferno! Moço, que foi? Teve os meninos que colocaram fogo na mulher ali. Aonde? Ali, corre lá. Meu Deus! Tá bem? Tá bem? Minha Nossa Senhora! Você é meu anjo da guarda! Nem me fala, seu Roberto, nem me fala. Inclusive, eu queria que você me acompanhasse até a dona Natália, que eu gostaria de levar uma lembrancinha pra ela. Nossa, ela me acolheu com muito carinho a seu pedido. Será o maior prazer. Mãe, senti tanta sua falta. Chorei muito por conta da Sofia e do meu primo Ricardo. Muita coisa aconteceu nesses últimos tempos. Que saudade sinto de você. Falei com a Aline e os dois dias atrás. Logo estaremos todos juntos de novo. Beijo. Socorro! Eu mato aquela Janete porque eu sabia que ela tava aprontando um. Tadinha da Lola. A Lola não merecia isso, tadinha. Ela é burrinha, mas é minha amiga.
morreu a Lola, não é a minha? Não podemos ficar sem a Lola, né? Que ela não tinha mais gosto dela. Ah, Lola, querida, que bom que você tá aqui. Ai, que você tá aqui. Lola, que bom que você tá aqui. Minha tia tá todinha. Ah, minha anta, eu não vivo sem você. Minha anta, eu sabia que a minha anta não foi aqui. Ai, minha anta, você tá todinha. Que delícia pra mim, minha tia. Eu sabia que ela já não prestava, tá? Ai, minha tia, que bom. Você tá todinha. Ai, Lola, que bom. Ela já não presta. Eu falei pra você que ela não presta, mas você não confiou em mim. Janete, te mato, Janete, se eu te pego, te mato. Não, obrigado, eu quero correr. Ah! Nossa, fiquei muito feliz de você ter encontrado suas filhas. Ah, obrigada. E o senhor também, senhor Roberto? Não, o senhor não. Só o Roberto. Vejo que o senhor... Ah, quer dizer, desculpa. Percebo que você, Roberto, também está com uma aparência bem melhor. Bem diferente da última vez que nos esbarramos. Que bom. Mas a melhor coisa que aconteceu de verdade foi eu ter aberto os olhos em relação ao meu filho. Eu fui idiota esses anos todos. Julgando... uma coisa que ele também foi vítima. É verdade. Nunca é tarde para reparar o erro. Olha, vou lhe mostrar as fotos das minhas meninas, tá? Usa elas. Veja aqui, ó. Olha. Veja como elas são lindas. Nossa, são lindas mesmo. Você viu? Parabéns. Puxou a beleza da mãe. Se você me deixa sem graça. Agora é a sua vez. Minha vez o quê? Ué, seu... Roberto. É a vez de mostrar a foto do seu filho. Só que susto. Aqui, ó. É esse aqui. Você tá muito feliz hoje. Ainda dá tempo de você dar um jeito na sua vida. Antes que seja tarde demais. Você está andando com pessoas que só te trarão coisas ruins. Mas ainda tá em tempo de você evitar tudo isso. Eu não sei por que a senhora tá falando essas coisas. Olha, eu não tô bom. Meu pai me colocou pra fora de casa. Eu não tenho onde dormir. Sabe, eu não sei nem por que eu tô falando isso. Escute. Pense em tudo que eu te falei. Ainda dá tempo de você dar um jeito na sua vida. O que foi? Nada. Ele é lindo. Puxou a beleza do pai.